aqui com a minha avó. Aqui com a minha avó. A gente vai fazer... Hoje a minha tia vai vir, né? Hoje à noite, né? Minha tia tá muito animada pra eu ver ela. Então, hoje a gente vai fazer a maionese pra minha tia. Vou fazer a maionese. Azeite. Azeite, vamos colocar azeite. É devagar, devagar, devagar assim, ó. Pega o vidro assim. Assim. Isso. Aí depois, o que a gente vai fazer? Põe bastante azeite. Não coloca isso aqui não. Nós já colocamos ovo, falando que colocamos ovo. Já colocamos ovo, então vamos pegar uma colher. Cenoura, essa colher muito pequena. Então qual que é? A gente vai lavar essa colher e fazer a maionese que a minha tia tá vendo. Né? Então vamos misturar devagarzinho pra não cair pra fora. Aí o que a gente vai colocar? Maionese! Maionese, olha que delícia, gente. Deixe. Aí vai colocar um tantão de maionese aqui. E tem que tomar muito cuidado. Tem que misturar. Olha como vai ficar um pouquinho. Olha, eu chamo Amanda. E ela chama mais a biscola. E eu chamo Amanda Victoria Oliveira. Força. Né? É, força. Aí, pra mexer. maionese aqui tem que fazer várias coisas. Ai, não, você vai ver. Vou fazer a comida. Ai, que olhadinha. Ai, meu Deus. Deixa eu lavar meu olho. Peraí, pessoal, eu já volto. Vou lavar meu olho. Colocar a maionese por cima. Tem que tomar cuidado para não cair no olho, gente. Olha, olha. Vai colocar mais maionese? Vai, mexe aí que eu vou ver. Ó. Tem que tomar muito cuidado, pessoal. Senão vai cair para fora. É perigoso você deixar cair para fora. Senão derruba. Aí não vai ficar tão uma maionese gostosa. A minha avó faz porque a minha tia vai vir. Por isso que a gente tem que fazer a maionese. Deixa eu mexer com tudo você. A minha avó tá mexendo porque eu não sei mexer. Ele tá tão misturando só. Tá muito pesado, por isso você não sabe mexer. Agora vai pôr mais maionese. Aí ela vai pôr mais uma colher de açúcar de maionese de tempero. Aí, ó. Agora ficou meio levinho, ó. Aí você vai ter que colocar uma coisinha. O duro tem que saber ler, né, vó? Pra ser cozinheira, né? Não, não precisa saber ler. Você tem que... Os que você quer fazer, você tem que saber ler. Como você vai ler uma receita? Pessoal. Como que você vai ler uma receita? É verdade. Tchau, pessoal.